Jackie Lawrence stealing my heart. Clouding Wolfie make me hello the moon. And you're a finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Olá, querida. Este é seu primeiro dia em Monster High também? Eu sou Catherine. Estou vendo que está preocupada também. Eu vou me adaptar. Vão gostar de mim. Vem, vamos descobrir juntas. Bem-vinda a Monster High. Claudine. Laguna, aqui estão seus horários e o lugar do seu armário. Oi, eu sou a Frank. Vamos lá, vamos te mostrar tudo. Nós somos! Ah, desculpe, é um treinamento fechado. Sabe, tem muitos esportistas por aqui. Tô aqui. E aí, pessoal? Desculpe. Sua turma do terceiro período será com o Sr. Rotter. E eu nunca dou a... Ah, ele só late, mas não morde. Por falar em mordida, essa é a sangueteria. Olha, lá vem a Dina Fire e a Esquelita. Tudo bem, pessoal? É um grande prazer conhecer vocês. Ei, olha! Novo semestre, sangue novo. Tô louco pra que vejam uma grande surpresa! Holt! Ele disse surpresa! Teste surpresa! É de morte hemática! Teste? Que teste? Ah, oi, Abby! Morte hemática! Ah, claro! Gulha, não dá bandeira! Todos parecem tão legais! Mas eu acho que estão escondendo alguma coisa. Será que não gostaram da gente? Talvez a gente não se encaixe aqui. Tá nervosa? Vem cá! Surpresa! Bem-vinda a Monster High! Nós somos a Monster High! Bem-vinda a Monster High! Tudo isso só pra gente? Eu me lembro como fiquei nervosa quando eu era nova aqui. Fiquei preocupada se seria aceita. Bom, você é Monster High. Nós somos Monster High.